E aí galera, ligado no canal Dragon Tutoriais, aqui quem fala mais uma vez é o Anderson e hoje vou mostrar para vocês como configurar o local para salvar suas fotos e vídeos com a webcam C920. Vocês podem olhar aqui e observar a tela aqui da webcam C920. Geralmente vai estar no menu principal. Se vocês entrarem no menu principal, vai aparecer aqui, né, a opção. E logo em seguida captura rápida a gravação. Vamos lá. Entrando no menu principal aqui da webcam, você já deve ter instalado nesse momento, né? Seguindo todas as orientações que vem no manual. Então, vocês podem vir aqui na opção Preferências. E aqui nesse local, você pode vir na opção Galeria, Procurar. E aqui vai até o local onde você deseja colocar os vídeos que forem gravados, vídeos, fotos. Aqui tem a opção de pasta de vídeos e pasta de fotos. Então você vem aqui na opção Vídeos Webcam C920, foi a pasta que eu criei. Então vou clicar em OK. Vou novamente e vou escolher a mesma opção para fotos. Então, na unidade G, dá um OK. E aqui na pasta de detecção de movimentos também vou fazer a mesma coisa. Por que eu escolhi isso, pessoal? Porque minha unidade C fica muito pesada. Então, não adianta. É o sistema do meu computador e fica super pesado. E eu não quero que meu computador fique pesado e algum desses momentos esse vídeo não seja gravado. Então, basta você clicar em salvar e pronto. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo bem básico, bem simples, mas para quem estava com dúvida nisso, fica a dica para vocês. Muito obrigado por acompanhar o vídeo até o final. Valeu, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo. Muito obrigado e até mais, pessoal!